Fala, fala amigos do canal, tudo bem? Pessoal, no vídeo de hoje vou estar falando para vocês sobre ringido no feixe de mole da Nissan Frontier, né? Essa Nissan Frontier aqui é o ano 2011 e é um saco, pessoal. Quando você está andando vazia com ela, ela é uma rejeição danada. Você fica louco aí procurando aí aonde está o ringido e não acha o ringido. Eu vou mostrar para vocês aonde está o barulho aqui agora, tá? E quando você joga água nela aqui na parte do feixe mole, ela para o barulho por alguns tempos, até que se seque, né? A água que está ali. Eu vou mostrar para vocês aqui aonde está. Tá vendo aqui, olha pessoal? Nessa parte tem que ter uma folga, tá? Para a mola não ficar pressionando e se esfregando na outra, senão na hora que vai havendo a retorção aqui, ó, está andando, principalmente vazio, quando cheio não, porque aí ela dá uma folga, passa a forçar nas outras e não faz esse barulho. Tá vendo esse pininho aqui? Esse pininho é um pininho de borracha em PU. É ele que faz o distanciamento aqui da mola, a separação dela para não deixar ela entrar em atrito, tá? E eu vou mostrar para vocês aqui, olha. Deixa eu mostrar aqui. Eu comprei um kitzinho, tá? Aqui as peças aqui, olha. São um kit com oito calços aqui, ó, separadoras do feixe mola em PU, tá? Se você tiver com esse problema na sua caminhonete aí, eu comprei, foi no GG Autopeças, GG Par Autopeças, ou GGP Autopeças, né? Tá aí o telefone, tá? Para contato. Não tô ganhando nada com isso, mas o que acontece? Essa aqui nas pesquisas que eu fiz aí no Mercado Livre foi a que o pessoal falou que era mais resistente, tá toda com nota praticamente 10 aí, né? Em questão a resistência e a qualidade do material, tá? Então, pessoal, como eu estava falando, são 8, tá? São 4 em cada fecho que faz a separação. As duas mais visíveis são essas aqui que eu mostrei para vocês aqui, olha. Aqui é uma, tá? Que vai aqui. Se não me engano, tem uma outra aqui nessa parte mais que tem esse ressaltozinho também, porque do mesmo jeito que tem um ressalto aqui, olha, tem aqui também nessa, me parece que tem uma outra aqui por dentro. Só que eu não vou nem me atrever a trocar, vou levar para o moleiro trocar para mim, porque eu até consegui te colocar um calço na outra do outro lado ali, para dar uma folga nela aqui e não deixar ela ficar ringindo. Ela parou de ringir. Vou trocar porque eu não gosto de deixar desse jeito aqui, vai que ele se solte lá e eu vou trocar. Agora eu vou mostrar para vocês ali na parte da frente aqui, aonde está o outro aqui, olha. Deixa eu deitar aqui embaixo, pessoal. Tá aqui. Já tá aqui na parte da frente aqui, ó, tá, do jumelo. Tá aqui, aqui tá a outra. E eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz lá na outra parte, tá, pra poder parar esse barulho, tá? Deixa eu passar do outro lado lá e mostro pra vocês. Tá, deixa eu deitar aqui, perna. Vamos lá. Aqui, pessoal. Deixa eu ver. Tá vendo que aqui tem uma outra? Então são as 4 que eu te falei. Só que aqui, olha, eu forcei e coloquei um pedaço de borracha aqui. Pode até notar que ela ficou mais aberta. E eu coloquei um pedaço de borracha aqui. E na parte traseira também foi onde ela parou o ringido, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Vou ter que passar da parte de dentro. Aí, pessoal, eu coloquei outra borracha aqui, ó. Vocês podem notar que ela ficou até mais grossa um pouco. E parou o barulho, entendeu? O calcinho daqui eu tinha até tirado para conferir se era igual ao outro que eu tinha visto no site. É o mesmo. Então é o que eu estou falando para vocês. Ringido na suspensão, esse barulho enche o saco. O outro que eu te falei para vocês é aqui mesmo, tá, pessoal? Ó, vai um aqui e outro aqui, ó. Eles são bem próximos na parte da frente e na parte de trás. Então, se só a caminhonete está ringindo aí, tá? Pode olhar isso aí e comprar esse kitzinho. Aquele kitzinho ali ficou em R$39 com 15 do frete. Se não me engano foi 39 ou 37. Ficou em total em R$52 já com frete. Então compensa, tá? Agora eu vou levar no moleiro ali e vou pedir para trocar para mim. Eu não sei o que ele vai ter que fazer
para poder trocar aqui e talvez chegando lá, quando for substituir, eu grave um outro vídeo e mostro aí para vocês como foi que ele fez o serviço, tá? E como ficou e posteriormente em outro vídeo aí. Então, igual eu falei para vocês aí, gravei esse vídeo porque nenhum vídeo no YouTube aí mostrava onde estava o barulho, tá? E eu decidi aí estar ajudando de alguma forma quem está com esse ringido que incomoda muito, tá resolvendo ele, tá? Então, peço a vocês aí que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, compartilhe também o vídeo, dê aí seu joinha. No mais, fique com Deus e fui!